essa placa ela vai fazer esse auxílio aí pra diminuir as consequências do bruxismo. Mas o que você tem que fazer para melhorar esse bruxismo seu é praticar exercícios físicos. Você faz alguma atividade física? Tem que fazer atividade física, às vezes um acompanhamento psicológico, se estiver passando por um momento muito estressante. Porque o que causa o bruxismo mesmo é o estresse. Isso, estresse, ansiedade. Então a placa ela vai diminuir aí as suas dores, mas ela não vai te curar, entendeu?